eles ganharam muito dinheiro. Compraram fazendas, carros, apareciam muitas mulheres em sua vida. E aí, no auge de suas carreiras, o Brasil inteiro cantava suas músicas. Eles apareciam na TV e lotavam verdadeiros shows. Mas alguns deles não souberam bem administrar a fama e também o seu dinheiro. Confira nesse vídeo alguns famosos da música sertaneja que ganharam muito dinheiro, mas alguns faleceram na miséria. Curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal Bloco Social. Começando! Oi gente, seja bem-vindo a mais um vídeo Bloco Social. Vamos logo começar então pelo sertanejo Tunico. Ele fez dupla com o irmão Tinoco e foi uma das primeiras duplas a surgir no rádio aqui no Brasil e a fazer bastante sucesso. Tunico e Tinoco gravaram discos por 60 anos, cantaram Tristeza de um Jeca, Porque Não Moreninha Linda. Foram muitos os sucessos e até hoje eles são referência de verdade para toda a música sertaneja. Tunico e Tinoco brilharam, chegaram a se tornar apresentadores de TV, na Band, no SBT e na TV Cultura. Algo que para muita gente lá nos anos 50, 60, era algo que ninguém iria acreditar. Como assim? Dois caipiras brilhando na TV? Mas eles conseguiram. Infelizmente, o irmão mais velho da dupla, o Tunico, partiu nos anos 1990 e aí, infelizmente, foi o fim da dupla. Tunico até tentou seguir a carreira solo, continuava admirado por muitas pessoas, mas não conseguiu fazer sucesso. Em seus últimos anos de vida, ele deu várias entrevistas na TV falando sobre suas dificuldades financeiras. Ele recebia, aparentemente, cerca de R$1.000 por mês do INSS e a cada 3 meses conseguia do ECAD cerca de R$3.000 em direitos autorais. Mesmo assim, todo o dinheiro que Tinoco ganhou na vida, ele comprou casas para os filhos e também a música caipira ou música sertaneja não era a música de hoje que rende tantos milhões de reais. Ele faleceu aos 91 anos de idade, em 2012, vítima de insuficiência cardíaca. Mas se ele viveu momentos difíceis em seus últimos anos de vida, a música deixada por Tunico e Tinoco, todo o seu legado, continuam aqui entre nós. Se faltou dinheiro, sobrou muito respeito e muitas homenagens. Claro que você lembra da música Galopeira, um verdadeiro fenômeno nos anos 80 e 90, na voz de ninguém menos que Donizete Camargo. Ele era um galã que fez muito sucesso entre os homens com sua voz e naquela década entre as mulheres que admiravam, além da sua beleza, considerado uma das maiores vozes da música sertaneja, romântica e caipira da América Latina e também seu sucesso, suas músicas. Muita gente lembra que ele sustentava em uma nota só cerca de 20 segundos cantando Galopeira. Eu não consigo, mas muita gente sempre diz que ele tinha e tem uma voz maravilhosa. Porém, o tempo foi passando e Donizete, infelizmente, tomou decisões muito ruins para sua carreira. Na hora de investir o dinheiro, na hora de planejar novos passos na carreira musical, e aí o tempo foi passando e ele perdendo espaço. Se um dia ele já se apresentou nos maiores programas de TV do Brasil, programa livre do SBT, com Gugu Liberato, Silvio Santos e até na Globo, nos últimos anos ele não conseguia mais esse espaço. Perdeu praticamente todo o dinheiro que ganhou em decisões erradas e aí, em 2019, ele viralizou nas redes sociais. Como assim? Donizete Camargo, um cantor de milhões, grande sucesso dos anos 1990, solicitando ao governo federal o auxílio emergencial. Muita gente ficou de queixo caído. A notícia viralizou no Brasil inteiro. Claro que muita gente até hoje lembra de Galopeira, Donizete, como cantor romântico da música sertaneja. Mas as dificuldades não pararam aí. Donizete chegou a pedir oportunidade em rádios, na TV, na Record. Teve um programa sertanejo que ele pediu uma chance, mas não conseguiu. Em 2022, ele então abandonou ou deixou um pouco a música de lado e acabou se tornando caminhoneiro depois que um familiar
deu a ele a chance de dirigir um caminhão pelo Brasil. Vez ou outra, Donizete ainda canta, porém hoje ele roda pelas estradas do Brasil, levando sua voz, sua música e sua vida, que com certeza não foi nada fácil. Já a dupla Rick e Renner tem passado por momentos difíceis e não é de hoje, já faz mais de 20 anos. Quem viveu os anos 90 e 2000 com certeza lembra de Ela É Demais, Feiticeira, vários sucessos que conquistaram o Brasil. Era uma dupla que nasceu em Goiânia, lá em Goiás, mas Rick, que já era conhecido como um grande compositor, ao lado de Renner, que era aquele cara bonitão, foram parar nos grandes programas de TV. Apareceram muito no Domingo Legal, no Sabadão Sertanejo, na TV Globo, porém, naquela época, foram muitas as confusões, principalmente do Renner. Em 2002, infelizmente, começou o declínio da dupla. Um acidente de carro, ocasionado pelo sertanejo Renner, chamou a atenção de todos os programas policiais e da TV brasileira. Eles estavam no auge da carreira e o Renner, infelizmente, atropelou duas pessoas que morreram. Depois do julgamento, o Renner foi condenado por homicídio doloso quando não tem intenção de matar e sua pena foi revertida em uma indenização milionária para as famílias das vítimas, mas não passou por aí. Cerca de 3 anos depois, o Renner participou de outro acidente de carro e dessa vez foi preso. Para piorar, muitas gravações, muitos vídeos circulando as redes sociais e o Rick dessa vez decidiu que era a hora de parar com a dupla. Tempos depois, o Renner tentou a carreira solo, mas não conseguiu mais sucesso. Tentou a carreira na política, também sem resultado. Para piorar a história, ele tinha 7 filhos e até hoje não consegue pagar pensão alimentícia para todos eles. Perdeu praticamente todo o dinheiro que ganhou. Hoje mora em Goiás, ao lado da mãe, de alguns irmãos e parentes, e ele mesmo diz: sem a ajuda da mãe, ele não conseguiria sobreviver. O Renner ainda tenta a carreira sertaneja, faz shows em alguns lugares, mas não faz mais o mesmo sucesso que fazia há cerca de 25 anos atrás. Para piorar essa história, o companheiro de dupla, o Rick, também tem passado por momentos bem complicados nos últimos anos. Ele, que sempre foi um cara mais organizado, bem diferente do Renner, não participava de acidentes ou coisas um tanto quanto polêmicas. Vivia mais em casa, mas não soube administrar muito bem o dinheiro que ganhou, principalmente de direitos autorais. Afinal, Rick é um nome consagrado na música sertaneja. Bruno Marrone, Chitãozinho Chororó, Zezé de Camargo e Luciano, Jorge e Matheus, quase todo mundo que faz sucesso na música sertaneja já gravou uma música dele. Mas ele foi notícia em 2020, depois que perdeu um imóvel de luxo no interior de São Paulo, avaliado em mais de 20 milhões de reais. Tudo porque, segundo a Justiça Paulista, ele estava devendo muito dinheiro de impostos não pagos. Essa notícia repercutiu muito e muita gente comentou: como assim? O Rick sempre foi mais organizado, perdendo tudo? Pois é, até hoje o Rick tenta reverter na justiça a perda desse imóvel de 20 milhões de reais e ainda outros bens que ele teria bloqueado. Até a gente fazer esse vídeo, esse assunto não estava definido. Continua a briga na justiça. Já Valdir Soriano, se não é cantor de músicas sertanejas, seus sucessos como Tortura de Amor foram regravados por muitas duplas sertanejas. Ele começou a fazer sucesso lá nos anos 1960, 70, 80, chegou a ser um dos maiores cantores a vender discos e composições no Brasil. Chegou a ser dono de um quarteirão de casas no Rio de Janeiro. Tinha mansões, carro de luxo, viagens por todo o Brasil. No auge da carreira, era considerado um galã da música brega e romântica. Porém, se o sucesso chegou lá nos anos 70 e 80, quando ele aparecia no Clube do Bolinha, no programa do Chacrinha, e era cantado e ouvido nas maiores rádios do Brasil, pertinho de partir, lá no final dos anos 90, início dos anos 2000, Valdir Soriano não tinha nada. Segundo ele, não conseguiu administrar muito bem todos os seus bens. Gastou muita coisa com mulheres, com bebidas, com noitadas, muitos investimentos errados, inclusive na própria música.
Infelizmente, Valdir Soriano partiu aos 72 anos de idade em 2008, vítima de um câncer na próstata. Mas se ele está no andar de cima, partiu como um dos cantores mais queridos do Brasil no último século. Claro que alguma música do Valdir Soriano você já ouviu falar ou sabe cantar. Na mesma linha do Valdir Soriano teve o Reginaldo Rei Ross, considerado o Roberto Carlos da música brega, romântica e para muito pernambucano. Reginaldo Ross começou sua carreira lá nos anos 60, 70 e muita gente dizia que ele era o Elvis Presley brasileiro. Afinal, o rei Reginaldo Ross se inspirou no cantor estadunidense para construir sua carreira. Nos anos 1980, ele gravou nada mais nada menos que Garçom e conheceu a verdadeira fama nacional. Até hoje, muita gente com certeza sabe cantar Garçom aqui nessa mesa de bar. Pois é, quem nunca cantou essa música para um amigo? E claro que muita gente imaginou que ele, o Reginaldo Rei Rossi, tinha muito dinheiro. Ele chegou até a fazer vários shows em meados do fim dos anos 90, início dos anos 2000, para uma nova geração. Mas o Reginaldo não soube administrar muito bem tudo aquilo que ganhou em sua carreira. Também fez investimentos errados e quando partiu aos 70 anos de idade, em 2012, a família teve que pedir ajuda ao governo do estado de Pernambuco e à prefeitura do Recife para conseguir enterrar o rei dignamente. Reginaldo Rossi partiu sem dinheiro, mas como todos os outros, deixa um grande legado para a música brasileira. E claro, daqui a 10, 20, 30 anos, eu, você ou várias pessoas vão saber cantar Garçom, Leviana e vários outros sucessos do rei Reginaldo Rossi. Claro que todo mundo sabe que a música sertaneja é cheia de vertentes. Tem a música caipira, tem a música romântica, tem a música universitária e tem os locutores de rodeio. Ninguém, talvez, tenha feito tanto sucesso como o locutor Asa Branca. Desde os anos 1980, 90, ele foi um dos maiores nomes do rodeio brasileiro. Chegou a participar de novelas na TV Globo, como Mulheres de Areia, e ganhava, segundo ele, lá nos anos 1990, cerca de R$30 mil por mês, só soltando a voz. Mas ele disse que nunca soube administrar muito bem o dinheiro e achava que iria ganhar tanto durante toda a sua vida que sempre foi hora de gastar. Gastava com mulheres, com bebidas, com noitadas, com viagens, com carros e, infelizmente, nos seus últimos anos de vida, ele se tornou notícia no Brasil inteiro, tudo porque ele estava sofrendo com a AIDS e também com um câncer. Em 2016, 2017, foram feitas várias campanhas para tentar ajudar o Asa Branca a pagar os seus tratamentos médicos. Infelizmente, a vida não foi como o Asa Branca sempre imaginou, que ele iria viver por muito tempo ganhando sempre muito dinheiro, e ele partiu aos 57 anos, para mim, muito jovem, em 2020, vítima de um câncer também em decorrência da AIDS. Se o Asa Branca não foi um bom exemplo do que fazer certo e do que fazer errado para muita gente, sua história não acreditando que deveria economizar dinheiro, bom, é lição que muita gente deve guardar. Para encerrar, a história da dupla da música Boate Azul, um grande sucesso dos anos 90, regravado por Bruno e Marrone e muitos grandes nomes da MPB, o Joaquim e o Manuel. Na verdade, o Vitório Nock e o Manuel. Foi uma dupla que ficou muito conhecida, principalmente entre os amantes da música caipira e da tradicional música sertaneja. Nos anos 90, eles se separaram, mas no início dos anos 2000, eles voltaram. Porém, já não fazendo tanto sucesso como faziam antes e não souberam, segundo eles, já naquela época, aproveitar todo o dinheiro que ganharam e reinvestir na música e em bens materiais. Em 2004, Emanuel partiu vítima de um câncer, já sem muito dinheiro. Recentemente, o Vitório Nock e o Joaquim participou do Balanço Geral da Record e revelou que ele, infelizmente, não ganha muito dinheiro dos direitos autorais, já que seu maior sucesso, a música Boate Azul, não pertence a eles. Também falou sobre suas dificuldades financeiras. Tudo que ele ganhou no passado ficou no passado. Ele não soube investir muito bem tudo aquilo que ganhou. Hoje em dia, para piorar, vive com a ajuda de amigos e chega a pedir dinheiro para piorar.
de agiotas. Pode ou não pode? Claro que vários outros cantores, não só da música sertaneja, da MPB, do forró, do axé, da música popular brasileira e mundial, passam por dificuldades quando não sabem investir muito bem tudo aquilo que ganharam um dia. Curte, comenta, compartilha, segue para mais vídeos, Bloco Social. Tchau, tchau!